Fala galera, meu nome é Vitor Nassi, nasci no ramo automotivo, na minha veia passa Oxo, gás, gasolina, GNV, diesel e hoje borracha da correia dentada, porque o Diogo já tá me enchendo o saco aqui, porque eu já gravei 2 vídeos falando sobre o da correia dentada, não gravei o da correia dentada, ele ficou com medo de passar o da correia dentada, então agora eu vou gravar o da correia dentada pra todo mundo poder ver o da correia dentada. Vai? Muito bom. Bota a vinheta pra correia dentada. Aí, nós vamos falar hoje da maldita correia dentada que ela arrebentou. Aí, porra, arrebentou. Fudeu. Pra começar a paróquia. Fudeu. Aí tem um lance que é o seguinte, pô, mas a minha correia dentada arrebentou, aí só que eu tava devagar. Foda-se. Mas eu tava correndo, foda-se. Mas eu tava parado, foda-se também. Ela arrebentou, você já se fudeu. Se você estiver correndo muito, aí, né, você projetou uma catástrofe mundial. Mas o lance é o seguinte, se a correia dentada, ela pode arrebentar, ela pode andar, inclusive, ela pode pular dentinho pra trás, pra frente. Se ela só, tipo, ficar fora do ponto, que a galera fala, o carro vai ficar fraquinho e tal, você vai perceber rápido ali e vai caçar um jeito de resolver. Você não vai ter segundos maiores problemas com isso. Agora, tem uma galera que não toma conta da manutenção do carro e do nada, mas me arrebentou. Arrebentou. Não sei o que aconteceu. Não, meu querido, tu não olhou. Aí, o que acontece? O nego compra carro na rua aí, nos amigos aí, compra carro. Pô, irmão, como é que tá a manutenção do carro? Fiz tudo, revisei. Carro é novo. Aí compra um carro que lá no marcador tá marcando 35 mil, mas na verdade ele tem 135 mil. Porque tem uma mania da galera do usado aí que eles pegam o primeiro dígito e apaga. Eles somem. É impressionante. Tem uma mágica. Chama apagar a luzinha, que eles falam. Aí, o que acontece? O cara pega esse carro e não... Porra, tem coisa. Meu irmão, se você não tem certeza da procedência da manutenção daquele carro, vai por mim. Correia dentada, 60 mil tu troca. Já pra tu ter certeza do que tu tá fazendo. Pega, troca o óleo pra ficar com o teu dia e o resto tu administra. Uma vela, fica de olho nela. Um filtro de ar, se você sentir cheiro de futum dentro do carro, isso é, coisa. Mas hoje nós estamos falando exclusivamente da correia dentada. Se ela arrebentar, ela vai criar um descompasso. Imagina que, porra, sei lá, sua perna tá... Você tá correndo, daqui a pouco, porra, você dá um tum, o joelho, foi. Então é mais ou menos isso. Ela dá um tapa na válvula e aquilo faz... E foi, meu. Dependendo, eu já vi buraco no motor desse tamanho, senhor. E arrancar biela, com pistão, com tudo. Por quê? Porque o cara tava correndo, ele continuou aquilo. Acabou. Arrebentou tudo. Então, fica de olho na correia. E aí tem um outro lance que a galera curte muito fazer. Eu, particularmente, me amarro em fazer. Eu gosto de vir dirigindo na estrada. E aí, galera que tem carro mais recente aí, que tem esses modo conforto, modo mimimi, quando você dá uma reduzida lá de quinta pra terceira mesmo, aquela que você dá aquela... pra entrar na curva, eu fico maluco fazendo isso. O que acontece? O carro vai... não desengatar em rotações, não sei o que. Altas rotações, que não sei o que. Ele fica te podando ali porque ele não gosta que você vá e coisa não. Isso pode arrebentar a correia e isso pode principalmente desandar a correia, beleza? Seguindo a linha da correia, eu vou te dar uma outra dica. Quando for trocar a correia dentada, é muito interessante que você troque a PoliV do ar e da direção junto. Por quê? Porque a mão de obra ali para fazer o complexo da obra já está incluso. Então não faz economia porca de não trocar as outras duas. Só que tipo assim, pô Vitor, tava andando, arrebentou a PoliV do ar-condicionado. Tu vai sentir calor. No caso da direção hidráulica, o volante vai ficar duro. Tu não vai estourar um motor fazendo isso. Tu vai simplesmente passar um perrenguinho ali e tá tudo bem. Mas na hora de fazer a manutenção, faz todo mundo junto. Existe um jargão no mundo dos mecânicos, aqueles mecânicos que a gente conhece, que eles falam que é o óbito instantâneo, porque fudeu. É o que eu tava falando antes. Agora eu vou levantar uma segunda bola. Hoje em dia tem muito carro que tem corrente de comando. Parece uma corrente de bicicleta muito cara, que ela corre no motor, ela é banhada a óleo, ela fica lá... E aí o pessoal fala, não, isso não precisa trocar não. Não é bem assim que a banda toca não. Olha, vai ver a instrução do fabricante, porque tem carro que troca sim, tem carro que ela vai se autorregulando. Imagina que é como se fosse um cinto.
Um cinto tem, vamos dizer, 7 furos, 5 furos. Porra, tu comprou o cinto, tu bota no primeiro. Tu deu engordado, tu bota no segundo, botou no terceiro, tu fica. Do 7º, meu parceiro, não passa. Ou o cinto vai arrebentar, ou você para de usar o cinto, ou você troca de cinto. A corrente de comando é mais ou menos a mesma coisa. Ela tem um final da vida dela ali que você vai ter que fazer uma manutenção dela. Então fica ligado nisso, que essa dica é, assim, ela é... Porra, ela é básica, mas tem muita gente que peca nela, beleza? E não esquece, porra, essa daí com certeza você vai ter um amigo otário que já passou por essa. Pô, chama ele aqui no comentário pra ele ver o vídeo e dar uma dorzinha de corno nele. E não esquece, curte o vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos pro 1000 aí, porque puta que pariu, o Diogo tá tirando sono com esse negócio do 1000 aí. Ajuda esse moleque, pelo amor de Deus. Me ajuda. Aqui, valeu.